Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Felipe Matos e desde já te peço que você se inscreva aqui, tá bom? No nosso canal. Toda semana a gente tem vídeos novos, né? E de diversos assuntos, né? Como linguagem SQL, probabilidade estatística, álgebra linear, estudo conteúdo da área de dados, Excel, ClickSense, entre outros conteúdos, tá bom? Bom, e também te peço que você me siga aqui no LinkedIn, tá bom? Deixa eu mostrar aqui o que eu dava para o perfil, né? Acho que ele não vai deixar eu mostrar. Pronto. Aqui, tá? Me siga aqui no LinkedIn, Felipe Matos de Arruda. E vamos bater um papo aí, beleza? Bom, hoje a gente vai falar, né, da cláusula group by. Eu fiz um exemplo aqui no vídeo anterior, utilizando o Having. Mas vamos supor que a gente tem um exemplo aqui na nossa empresa, né? Que a gente quer saber quais os tipos de parentescos diferentes existem entre as pessoas colaboradoras e as pessoas dependentes, né? Então, na tabela dependentes aqui, se a gente for dar um select show, a gente vai ver que tem aqui parentesco, né? Dependentes tem o nome, a data de nascimento, CPF, gênero. Eu quero saber quais os tipos de parentescos que tem aqui dentro dessa tabela, né? E depois, posteriormente, a gente também quer saber a quantidade, porque vamos supor que os funcionários da empresa eles têm mais parentescos crianças, né, filhas ou filhos. A gente pode pensar em um convênio, né, para ofertar alguma coisa, né, um convênio creche, um convênio educação para seus pessoas dependentes ali, a depender do tipo, né, da predominância, no caso. Então a gente poderia simplesmente, né? Vou abrir aqui uma nova cláusula. A gente vai usar o select, né? Parentesco, que é a nossa tabela aqui, ó. Tabela parentesco. Vamos utilizar, aqui no caso. Vou utilizar aqui o select parentesco from dependentes, tá? Então, ou seja, eu quero essa coluna aqui, ó, parentesco, tá bom? E a gente vai agrupar por ela mesma, né? Group by parentesco. Por quê? Nesse caso, ele vai trazer essa coluna agrupada por ela mesma, né? E assim ele vai trazer para a gente valores exclusivos. Ou seja, nessa coluna a gente tem cônjuge, filha, filho, mãe e pai, né? Mas agora a gente também quer saber é a quantidade de cada um, né? Para isso, a gente vai dar um select, né? Parentesco. Só que agora a diferença é a gente vai dar um count, né? Eu quero a contagem de todas essas informações que a gente tem nessa coluna dessa tabela, né? De dependentes, tá? E aí, vamos agrupar isso por dependente, por parentesco, no caso, né? Então, nesse caso, a gente tem que a gente tem aqui o cônjuge, né? 81. Cônjuges são dependentes. Filha, filho posteriormente, ó. Mãe e pai, né? Posteriormente aos filhos. Tá vendo? Então, tá aí um bom exemplo, né? Da gente poder ofertar um benefício a mais, a depender ali da quantidade de dependentes que esses funcionários eles tenham, né? Então, seja que eu vejo que o maior parentesco aqui que é dependente do funcionário, ele é o cônjuge, né? Então, a gente pode pensar em alguma coisa nesse sentido, tá bom? Bom, é para isso que o Group By serve, né? Um pouco dessa ideia. Geralmente eu uso nas minhas consultas aqui, principalmente quando eu estou fazendo, trabalhando com a função query, né? Então ela vem muito nesse sentido. Se você não sabe qual função é essa, tem um vídeo aqui também no canal. Então, espero que esse vídeo tenha te ajudado e até a próxima.